This program is presented by LIUNA Local 183, Building Communities. Olá, o seu programa favorito da semana está de volta. Seja bem-vindo à Camões TV. Hoje começamos o programa em Portugal, onde o nosso repórter Paulo Perdiz esteve em entrevista com uma das maiores vozes da música nacional. Vamos conhecer bem de perto a cantora Teresa Salgueiro, ela que ficou mais conhecida por ser a voz da icónica banda portuguesa Madre Deus. Com mais de 25 anos de carreira, 20 dos quais como vocalista dos Madre Deus, Teresa Salgueiro continua o seu percurso a solo e com as suas próprias composições. Em 2018, e a par do lançamento do novo trabalho, percorre o país numa digressão que materializa as bodas de prata entre Teresa Salgueiro e a música. Onde vais, oh meu amor? Bela, não te afastes para longe demais, perdido nos braços do vento enganador. A Teresa molda os versos, canta com a sua voz delicada, cheia sempre de plena de emoção. Eu penso que sim, pelo menos a minha visão da música é precisamente, é muitas coisas, não é? Mas é a comunicação de emoções, precisamente. Exato. E também o amor pela palavra, não é? Neste caso pela palavra cantada e pelas palavras portuguesas, que são tão belas, ricas e que nos proporcionam... Que nos oferecem a possibilidade de dizer de tantas formas distintas, às vezes, sentimentos próximos. Horizonte e a memória, caminhar até o horizonte é uma vida interna? Eu acho que sim. A vida é, sem dúvida, um caminho também, não é? Pode-se fazer essa alegoria. Nós estamos num constante caminhar e é bom que caminhemos. E essa caminhada... proporciona-nos um encontro, como eu também disse durante o concerto, um encontro com o mundo, não é? Com a criação da qual fazemos parte, com nós mesmos, não é? com o próximo, com os obstáculos. É a caminhar que nós nos vamos conhecendo, nos vamos pondo continuamente perguntas e sempre com o fito no horizonte, tentando sempre ter uma... conseguir ver aquela linha, ver aquela linha que representa os nossos sonhos e que é uma linha que, à medida que nós caminhamos, muda. Assim como nós mudamos, porque somos tocados pelo caminho, não é? Nós mudamos, mas levamos sempre as memórias connosco. Sim. As memórias fazem parte da nossa vida, da nossa estrutura. Nós somos também a nossa memória, em grande parte. Este mote de sentimentos é tudo o que a Teresa... espelha neste espetáculo que anda em turnê. Há um foco, por assim dizer, na importância do sonho, na importância da nossa capacidade de sonhar e de acreditar que conseguimos concretizar sonhos, que conseguimos transformar a realidade e que temos responsabilidade, uma enorme responsabilidade em todos os nossos atos, em todas as nossas palavras. Exato. E que a memória que transportamos é estruturante e nos pode ajudar, de certeza que nos ajuda, ou seja, faz parte da nossa inspiração também, não é? Da nossa estrutura, de quem nós somos. Este espetáculo vai desde o mistério até ao horizonte, anda à volta destes dois discos. Na verdade, do disco anterior, que se chamou O Mistério, apenas um tema, neste momento está a ser tocado, as coisas podem sempre ser alteradas, sim, sim. Mas neste momento o alinhamento tem apenas um tema, que é precisamente um tema que se chama O Mistério. De resto, tem temas do horizonte e depois tem arranjos que fizemos para temas que representam a memória, e com os quais homenageamos uma série de autores, intérpretes, poetas, não é? De que fazem parte logo da nossa nomes, cultura. Logo três nomes gigantescos, Amália, José Afonso, Carlos Paredes, que hoje... Que são um triângulo sagrado, não é? Completamente. Ou seja,
porque representam diferentes facetas da música portuguesa e são mananciais. Qualquer um deles deixou um repertório, uma obra admirável e que é inspiradora para as gerações futuras. E foi inspiradora para a Teresa também. É inspiradora desde sempre. Eu comecei a cantar, abriu a visão, a ouvi-los. Comecei exatamente. A cantar porque ouvi a Amália, porque ouvi o Zeca. Comecei a cantar as coisas deles assim para amigos, né? E já na altura ouvia o Paredes com 16 anos e ficava muito impressionada com a força e com a riqueza, com todo o património que se podia conhecer através da escuta da obra destas três diferentes figuras. Como é que encarou o ter sido atribuído a si o prémio José Afonso? Fiquei muito feliz. Imagino. Mesmo muito feliz, até porque é um prémio que não é... Há muitos prémios para os quais nós podemos concorrer. Eu nunca concorri a nenhum prémio, mas há prémios para os quais se concorre. Este não é o caso. Eu não sabia de todo que ia ganhar o prémio e ainda para mais estava no aeroporto e estava prestes, já estava na sala de embarque para apanhar um avião para o Brasil, que é um país que eu amo profundamente. E portanto já estava com um ânimo bastante o ego muito elevado, não digo o ego elevado, mas estava bastante animada, mas bastante feliz e fiquei muito feliz por ainda para mais porque é um prémio que é atribuído por músicos. A Teresa Salgueiro já não é só agora a voz, também é letrista e compositora. Sente-se bem nesse lugar de escrever músicas e criar as melodias? Sinto-me muito bem. Eu não digo, eu gosto mais de pensar em mim enquanto autora, não exatamente enquanto compositora. Mas há 20 anos atrás não imaginava que viria a escrever a música que faço, não é? Escrever gravando. Sim, essa escrita e essa gravação também torna-se mais fácil com o José Peixoto. Deixou de ser um horizonte e deixou de ser uma memória neste momento. Curiosamente, o Zé não esteve nem nada, em nenhum passo desse processo. O Zé entrou, o Zé começou, voltou a trabalhar comigo há cerca de 7 meses, 8 meses, foi em outubro do ano passado. Em novembro, num concerto na Aula Magna. Claro que a partir do momento em que ele entrou, houve alguns arranjos que sofreram, que ele está à vontade, não é? para criar, sobretudo na música que não estava escrita. Ou seja, toda a música estava escrita, mas a música do Horizonte, não é? Os temas do Horizonte, aí ele também já teve alguma, já recriou algumas das suas, da parte da guitarra, não é? Mas sobretudo nos outros arranjos, os arranjos cresceram imenso com a entrada dele. E não aconteceu ainda, quem sabe um dia, eu acho que seria muito bonito nós conseguirmos esta formação, que são tudo pessoas que eu prezo imenso. Exato. Enquanto músicos, tenho uma grande admiração, e enquanto pessoas. A Teresa Salgueiro... Acha que os Matra de Deus foram, ou ainda são, a banda sonora do nosso Portugal? Na altura era a banda sonora do nosso Portugal? Vocês andavam a representar o nosso país pelos continentes todos? Bom, há até um filme, né, chamado Lisbon Story, a História de Lisboa, do Wim Wenders, em que os Matra de Deus foram precisamente a banda sonora do filme, que era sobre Lisboa e não só. Aquela, toda a viagem que ele faz a entrar em Portugal até chegar a Lisboa. Sim, eu penso que sim. Não só os Madre Deus são, na altura, lá está, já falámos do Zeca, falámos do Paredes, falámos da Amália, mas a música dos Madre Deus, sem dúvida que será sempre a banda sonora de Portugal, muita da sua música. E sim, na altura, o grupo era bastante singular. Era e é a sua música, mas a viagem que fez foi bastante singular, não é? Na altura não havia paralelo, não havia. Com aquilo que nós estávamos a fazer, e foi é uma história muito, muito bonita. E o sonho tarda em chegar, e o sonho tarda em chegar, e o sonho tarda em chegar.
para terminar, o que é que está no horizonte da Teresa Salgueiro, futuramente? Bom, eu espero sempre que no meu horizonte esteja música, mais e mais música. Estou já com muita vontade de começar a fazer qualquer coisa nova, porque o espetáculo já tem... este espetáculo já tem um ano e meio. Antes de incluirmos mais profundamente a vertente da memória, era um espetáculo mais dedicado, com alguns temas também, que já há muitos anos que incluiu o Barco Negro e o Verdes Anos. E o Zeca também, a canção de Embalar, e também a guitarra dos Madre Deus, já há alguns anos que está, mas uma vertente assim maior da memória tem um ano e meio. Anteriormente era um concerto com mais temas do Horizonte, e portanto já estamos a tocar o Horizonte, porque antes mesmo do disco sair já tocávamos algumas coisas há algum tempo, e portanto é isso. No Horizonte, além da música, e espero vir a poder fazer muitas coisas. Eu acho que nós estamos aqui para dar o nosso melhor, né? E com o melhor que damos, com aquilo que fazemos, tentar transformar a realidade à nossa volta. E acho que posso fazer muitas coisas, calhar muitas mais do que fiz até hoje, não sei. Acho que é bom estarmos sempre disponíveis. Exatamente. Para o que a vida nos traz. Teresa Salgueiro, obrigado por esta entrevista e um privilégio estar à conversa com uma das vozes portuguesas que mais admiro. E a nossa comunidade aqui no Canadá também, de certeza, que admira e tem saudades suas. Sei que já esteve várias vezes no Canadá. Estive, e também tenho muitas saudades, já não vou há muitos anos ao Canadá. Uma última mensagem para os nossos telespectadores e para a nossa comunidade portuguesa. Bom, para a comunidade portuguesa, aquilo que eu posso mandar é um forte abraço, a minha admiração pela coragem de estar longe. Acho que deve ser muito... É muito enriquecedor ao mesmo tempo. Acho que deve ser difícil, mas também é uma grande riqueza nós deixarmos a nossa terra e partilharmos a nossa forma de ser e aprendermos com e vermos o mundo. Acho que é das maiores riquezas, como eu disse também há pouco, da nossa vida, são os encontros. E irmos ao encontro do outro, irmos ao encontro do mundo, é sempre uma riqueza. É sempre algo que nos acrescenta, que nos enriquece. Portanto, um grande abraço a todos e, quem sabe, eu possa ter um dia a felicidade de voltar a visitar-vos aí. Teresa Salgueiro, uma voz que ficará para sempre na história da música portuguesa. Para já, vamos ao intervalo. Voltamos dentro de momentos com mais novidades. Até já! Valorizamos a qualidade do nosso trabalho. Prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes. Utilizamos só dos melhores materiais. Trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Viana Roofing. Solutions you can trust. For over 30 years, we have been serving the Portuguese community with passion. Our team is made up of experienced professionals with excellent service. We are Renaissance by the Creek. We host weddings, events, corporate functions, parties, and celebrations. Our elegant ballrooms accommodate groups of 50 to 800 people. For more information on booking your next event, contact 905-238-9666 or email info@renaissancebythecreek.com. No dia 5 de julho, a Peach Gallery inaugurou uma nova exposição de arte, desta vez com telas vindas de território português.
Contextos de Criatividade. É o nome da mais recente coleção de arte do pintor Orlando Pompeu. No passado dia 5 de julho foi inaugurada na Pitt's Gallery em Toronto a exposição Contextos de Criatividade de Orlando Pompeu. Nascido em 1956 em Faf, este que é um dos mais relevantes artistas plásticos portugueses contemporâneos que estudou desenho, pintura e escultura em Barcelona, Porto e Paris. Razões de saúde impediram o artista de estar presente em Toronto, mas Daniel Bastos, historiador e conterrâneo do pintor que assumiu a curadoria da exposição, explicou-nos a importância de Orlando Pompeu no panorama artístico português e, em particular, nas 40 aguarelas sobre papel, que até ao próximo dia 25 de julho podem ser apreciadas na Pitt's Gallery. O Orlando Pompeu é um dos artistas portugueses plásticos mais consagrados da atualidade. É um dos melhores e mais genuínos embaixadores culturais que o nosso país tem e, portanto, poder ser hoje aqui em Toronto uma espécie de agente cultural de Orlando Pompeu, curador de uma exposição sua, dado que ele por questões de saúde não pode estar presente, é para mim um motivo de grande orgulho, de grande satisfação, redobrado quando temos já as obras, não é, vendidas, esgotadas, não é, naquilo que é este trabalho maravilhoso que está aqui presente junto da comunidade portuguesa. Penso que este é o caminho também que os artistas portugueses, nas diferentes áreas da cultura, na literatura, na pintura e nas outras e diversas dimensões culturais, devem também fazer esta ligação às comunidades portuguesas. Eu tenho este crédito junto do Orlando Pompeu, de ser seu amigo. Sou sobretudo um grande admirador do seu percurso, do seu trabalho e, de alguma forma, aqui a Pitt's Gallery e esta exposição que nós temos aqui presente é uma espécie de pontapé de saída para outras exposições dele junto às comunidades portuguesas espalhadas um pouco pelos quatro cantos do mundo. Acho que começamos bem. Começamos num local simbólico, emblemático daquilo que é a lusofonia portuguesa, aqui no Canadá, numa das comunidades portuguesas mais dinâmicas, empreendedoras e beneméritas que nós temos na América do Norte e, portanto, é para mim um motivo de grande orgulho e grande satisfação estar aqui a ser o curador da exposição e ter aqui patente até ao final deste mês esta exposição. No momento da inauguração da exposição, Vince Negro, diretor da Pitt's Gallery, sublinhou a satisfação em acolher este conjunto de desenhos de aguarela em papel, afirmando que esta é uma exposição única e que vale muito a pena ver. We're very fortunate, the Pitt's Gallery and here in Toronto, to have this particular showing. It's a very unique collection that Mr. Pompeo has put together. I know he's a diverse artist and he does a lot of abstract work, but this particular series, if it's going to be here till the end of July, it's worth seeing. It's a very, very unique, it's a very unique show. They're very simple, but a lot of in-depth work has been put into it. And if you look at each particular shot or piece of work, there's a lot of symbolism in it. It's clear, but once you start really looking at the piece, you'll see more and more things behind it. Vince Negro reforçou esta ideia de estarmos perante uma exposição única, afirmando claramente que há muitos artistas cheios de talento e que Orlando Pompeu é seguramente um dos maiores. There are so many talented artists all over the world, but of Portuguese descent. And we've had a couple shows in the past, but this show in particular is a very, very unique show. There have all been talented shows, but this particular show has a lot of depth in it and a lot of meaning in it. And it's got a bit of a globally feel to it, where every picture has some sort of a different meaning. There's a bit of a Toronto feel for it, but there's a lot of global stuff, whether it's from soccer to entertainment, to people's feelings, to sports, to cities. He's got a little bit of everything here. The show is sold out, and it took about a couple of days. Once we started promoting the show through Millennial and some of our other platforms, people came in and the show got sold out very quickly.
Grande impulsionador da presença da obra de Orlando Pompeu em Toronto neste mês de julho, Manuel da Costa lembrou ainda como tomou contacto com a obra de Orlando Pompeu. O amigo Daniel Bastos fez a ponte e o traço de artista de Orlando completou a ligação. Ele ofereceu-me um pequeno risco só. E eu, a olhar para aquilo e a ver a mensagem que aqueles riscos simples tinham, eu vi que se uma coisa tão simples tinha uma profunda mensagem, imaginar se ele realmente pusesse a mente completa num quadro. Lamentando a ausência do artista, Manuel da Costa fez questão de sublinhar que há várias formas de marcar presença. Não faz falta, porque eu acho que a mensagem dele está nos quadros na parede. E a história dele já foi dita de várias formas. E por isso não faz falta ele estar cá necessariamente, além que isso é sempre ideal. O que interessa é que nós olharmos para a arte dele e que compreendamos quem ele é. No final fica o reconhecimento de Daniel Bastos, curador da exposição com textos de criatividade, a Manuel da Costa, pelo facto de ter proporcionado mais esta mostra do melhor da cultura portuguesa em Toronto. Nosso país, a nossa pátria de origem, precisava de mais comendadores como o Manuel da Costa. Precisava de pessoas generosas, empreendedoras, com esta visão que ele possui, uma visão de capacidade de construir, mas simultaneamente uma capacidade de distribuir, que a sua generosidade é fundamental para aquilo que é esta dinâmica que a comunidade portuguesa possui aqui no Canadá e, portanto, é de facto este humanismo que ele possui que me toca profundamente. É uma verdadeira inspiração, pessoas como o comendador Manuel da Costa, porque são capazes de encontrar, de perceber e de ver o melhor que cada um de nós tem e que pode dar aos outros. E ele é também um dos mais significativos homens que a comunidade portuguesa possui aqui em Toronto e que tem tido esta capacidade generosa, empreendedora e benemérita de trabalhar com todos. Os traços e as cores de Orlando Pompeu ficam expostos nas 40 aguarelas em papel na Peach Gallery até 25 de julho, à espera da sua visita. Caso queira visitar esta exposição de Orlando Pompeu, ela continuará patente aqui na Peach Gallery, no 722 da College Street, até ao dia 31 de julho. Nós vamos agora para o intervalo. Não saia daí, porque nós voltamos já. Valorizamos a qualidade do nosso trabalho. Prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes. Utilizamos só dos melhores materiais. Trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Viana Roofing. Solutions you can trust. New Canadians Lumber tem muito mais que só madeira. Para cada projeto, necessidades diferentes. Aqui, em New Canadians Lumber, a nossa equipa experiente na área de orçamentos está pronta para o apoiar até que o projeto seja concluído, dando-lhe sempre os melhores conselhos e quais os melhores materiais a utilizar. Recomendamos que utilize madeiras premium, pois vai poupar tempo e dinheiro. Nós, em New Canadians Lumber, primamos por servir bem para servir sempre. Na net, newcanadianslumber.com. Aplicação da Camões Rádio na Apple Store. Ouça a Camões Rádio, esteja onde estiver. Veja como é simples fazer o download da aplicação através da Apple Store. No seu iPhone ou iPad, procure e toque o ícone App Store. Toque na opção Pesquisar e inicie a busca. Digite Camões Rádio e selecione a aplicação.
Toque para instalar. Toque para abrir. Está pronto para nos ouvir, esteja onde estiver. Agora, o mundo todo está ligado na Camões Rádio. Todos os dias na sua companhia. Em língua portuguesa. Tenho saudade, preciso de ver. Camões Rádio Podcast. Aplicação da Camões Rádio na Google Play. Ouça a Camões Rádio, esteja onde estiver. Veja como é simples fazer o download da aplicação através da Google Play. No seu telemóvel ou tablet Android, procure e toque o ícone Play Store. Toque na opção Pesquisar e inicie a busca. Digite Camões Rádio e selecione a aplicação. Toque para instalar. Toque para abrir. Está pronto para nos ouvir, esteja onde estiver. Agora até ao Downsview Park, em Toronto. Foi lá que a Liuna Local 183 celebrou o Family Day no passado fim de semana com todos os seus associados e ex-membros. Durante os 3 dias de convívio e atividades, passaram pelo espaço cerca de 60 mil pessoas. Venha connosco ver como foi. A Liuna é um dos maiores sindicatos da América do Norte. Apesar da sua capacidade de intervenção na sociedade ser movida pelos milhares de sócios que são trabalhadores ativos, a Liuna nunca se esquece de todos os que ajudaram a construir o sucesso atual do sindicato, os pensionistas. Por isso, pela primeira vez, a Liuna resolveu juntar os vários membros para um piquenique que recebeu reformados de todo o Ontário. Jack Oliveira era um homem feliz por ter conseguido reunir a família da Liuna. Acho que é um dia muito importante, é um dia que a gente retribui aos nossos pensionistas, aqueles alicerces fortes que eles fizeram no Call 103, na Liuna, mas acho que foi importante fazer isto este ano e vamos fazer isto 5 em 5 anos. Acho que é muito importante a gente trazer os pensionistas todos da Liuna juntos, porque para aquelas pessoas que não estão dentro do assunto da Liuna é que temos muitos sócios que podem transferir de sindicato para sindicato da Liuna. Acontece que muitos, às vezes, quando transferem, as vidas mudam, eles ficam por ali e não sei o que mais. E então o interessante é que, por acaso, já tive a oportunidade hoje deles que estão a viver noutras cidades e hoje estão aqui a travar outra vez discussões com amigos que tiveram aqui em Toronto. E acho que isso que é bom. Ao mesmo tempo, somos uma família, a Liuna, e acho que de onde, como família, temos que nos juntar. E acho que é muito importante. De qualquer maneira, tudo que a gente faz de boa vontade, sempre a trabalhar duro para os nossos pensionados, porque a gente nunca vai conseguir fazer o suficiente para eles. Porque ao longo dos anos, eles têm sido sempre tratados, mas acho que a gente deve sempre tentar ir um pouco mais longe para reconhecer o trabalho que eles fizeram para a gente. Na ocasião, Jack Oliveira referiu ainda que este ano o anúncio dos benefícios para o Local 183 seguiram pelo correio, mesmo antes deste momento de festa. Portanto, já foi uma carta para casa dos nossos pensionistas todos a 183, portanto, a explicar os benefícios novos que eles têm. Enquanto a gente estiver por aqui, vai sempre lutando, melhores benefícios,
melhores programas para a saúde deles, para os familiares deles, e acho que ainda temos muito a fazer a nível de benefícios para os nossos pensionistas. Joseph Mancinelli, vice-presidente da Liuna, expressou a honra que sente por pertencer a esta importante organização que conseguiu juntar milhares de associados neste piquenique. This is the first year that we've invited all of our pensioners in Ontario to come and celebrate the day before Family Day. And so here we are, we have maybe, I don't know, 3,000, 4,000, 5,000 people that have come in as far as Cambridge, Hamilton, Niagara, Ottawa, Kingston, and we're all here together celebrating many things, but the one thing that I'm celebrating the most is the history. These are the guys that worked really hard to create our organization. They made it very easy for me, made it easy for the new generation of leaders because of the sacrifices that they made. Because when they were out there working 30, 40 years ago, we didn't have the labor laws we have today. We didn't have the safety laws that we have today. And because of the sacrifices of our pensioners, they laid the strong foundations that we can build upon. And so I'm here to celebrate their success, and I'm honored to be here with them today. Tony Duval, da Liuna Local 506, fez questão de estar presente e falou-nos desta junção de sindicatos num dia inteiramente dedicado aos reformados da Liuna. Graças a Deus que o Jacques Oliveira é uma pessoa que trabalha para a gente no Provincial District Council. Ele agora também é um líder nosso que representa os locais todos no Ontário. E ele, conjunto com os manageiros, entrou aqui a ter uma organização para convidar os pensionados todos no Ontário e fazer uma festa para eles. Isto é bom porque isto não é só a nossa organização aqui em Toronto, é para mostrar os nossos pensionados todos e tiver umas conversas uns com os outros aqui, com os outros sócios fora de Toronto. Quem também esteve presente neste dia foi Hazel McKellian, antiga mayor de Mississauga, que com os seus 97 anos, feitos este ano, subiu ao palco para deixar umas palavras de apreço aos reformados ali presentes e lembrá-los o quão sortudos são por fazerem parte de um sindicato como a Liuna. You are so lucky. You should consider yourself so blessed to have belonged to the union. Think about all the benefits that you have received. And think of you can now enjoy your retirement because the union looked after you and made sure. It's too bad that all seniors are not as lucky as you are. O fim de semana continuou em constante celebração para os membros da Liuna. Desta vez, o convite foi feito a todos os sócios ativos e respectivas famílias. A Liuna proporcionou um piquenique com muita música para todos e animação para os mais pequenos. O Business Manager da Liuna Local 183 agradeceu por isso o apoio e contribuição de todos os membros ativos numa vida mais tranquila e com bons benefícios para os que os antecederam. And now for all the active members of 183. On behalf of this e-board and I, we want to thank you. We want to thank you from the bottom of our hearts for everything that you do day up. You know, people say that Jack, you know, had a vision. No, that vision was given to me from you. I stand on your shoulders. You are the ones that elected this executive board to do a job for you, and we would not be able to do it without you. But collectively, we have done a lot of improvements, and we're going to continue to work towards a much better place. It's called Liuna, Liuna Local 183. And you know what? We're out there saying Liuna the family, and today I think it's the perfect example. Part of the Liuna family is here. So let's give it up for all the hard work that you do day in and day out for this great organization. Acho que é um belo dia, acho que isso está contribuindo para o número de sócios que temos aqui. Estamos neste momento a ultrapassar os 35 mil. Portanto, o sindicato cresceu, pois estes eventos têm que crescer. Ao fim do dia, isto é um evento que temos que continuar a dar continuação, porque a gente está sempre lá fora, portanto, a projetar a Liuna, a 183, a família que a gente somos. E acho que isto hoje mostra o exemplo certo. Realmente está aqui a família da Liuna. Só
que é que eu posso dizer? Um grande obrigado aos nossos sócios, aos nossos pensionistas, e continuem a fazer um bom trabalho lá fora para a gente poder continuar a fazer isto para eles. John Tory, presidente da Câmara de Toronto, afirma não conhecer um sindicato com a capacidade de organização e mobilização como a Liuna. I have never seen an organization in my life, and I'm a person who believes very strongly there should be partnerships between organized labor and business and government to get things done. For example, in the film industry, we have a wonderful partnership with the unions, and when we go on our trips to Los Angeles to convince people to make movies here, the unions come with us. And Liuna is that kind of union. When it comes to working with the Board of Trade, which represents business, and working with me as the mayor and the members of City Council, they are committed to doing that. And yes, we have disagreements from time to time, but what they want to do is get things done. And I need them. I need the members of Liuna 183 and 506 and all of Liuna to help us build things and to help us get things done in the city. And they are great partners who step up and sit down and figure out how we can get things done and how we can solve problems instead of creating them. And I just can't say how much I admire this organization beyond the fact, as I mentioned on the stage, that Liuna looks after its people. You know, whether it's the dental clinic or the legal clinic or the scholarships or the picnic, I mean, Liuna looks after its people. And I just admire that so much, because that's, you know, what the goodness of organized labor is all about. Vindo de Portugal, Fernando Pereira trouxe mais uma vez a Toronto um concerto completo de músicas bem conhecidas. O cantor e imitador reconhece a dimensão da Liuna e admite não conhecer outro sindicato como este em qualquer outra parte do mundo. Estive aqui para a Liuna, salvo erro, há 2 ou 3 anos atrás, exatamente neste spot, magnífico, sempre, maravilhoso. De um sindicato é muito difícil, um sindicato em Portugal, reunir 3.700 pessoas num dia, mais 3.000 no outro, isto é uma dimensão que não tem qualquer comparação com a realidade sindical em Portugal, não é? Mas eu também não conheço no mundo, eu conheço o que conheço, não é? Só posso falar daquilo que eu sei. Não conheço no mundo, nunca estive em qualquer lugar do mundo, onde um sindicato tivesse este poder de organização e esta relação com os seus associados, como a Liuna e a Local 183, isso é verdade. Animação, convívio, música e, acima de tudo, união. Marcaram o fim de semana de muitos milhares de trabalhadores ou pensionistas de um dos mais poderosos sindicatos do mundo. Foram 3 dias em cheio com a Liuna Local 183. E do Downsview Park, apanhamos o ferry boat até às Ilhas de Toronto para descobrir a exposição de arte Luminous Bodies, com trabalhos de 16 artistas e, entre eles, uma artista do Brasil. Esta mostra faz das Ilhas de Toronto um ponto de passagem obrigatório nestes dias. Já imaginou um cenário mais inspirador? Quando os termómetros marcavam 40 graus, fomos conhecer a Heartscape Gibraltar Point, uma residência artística localizada na Hanlands, uma das ilhas de Toronto. Nesta residência é muito diferente do que outras, porque estamos aqui ao pé da água, é muito única nessa maneira. E estamos com menos coisas que temos da vida de dia em dia. Por exemplo, chegamos e não tinha internet, nem tivemos celular, aconteceu naquele dia. Tivemos que ter as nossas conversas aqui na praia, no dia que chegamos. A residência tem mais de uma dezena de artistas e uma delas tem ADN brasileiro, apesar de viver em Nova York. No dia que eu recebi a chamada para o Luminous Bodies, que é o tema dessa residência, eu tinha acabado de abrir um outro e-mail, um convite para a School of Visual Arts, que tinha uma exposição de nus. E a foto no flyer era um homem perfeitamente vestido, com a câmera em punho, e uma mulher 100% nua posando para ele. Então foi aquele momento assim de, puxa, 2018, e quando as pessoas falam nua, a associação imediata é o homem na posição de sujeito, de criador, e a mulher nessa posição objetificada, restrita, de modelo, musa, objeto. A exposição vai estar patente ao público durante 2 semanas, e reúne trabalhos de artistas dos 4 cantos do mundo. Temos 16 artistas do mundo inteiro, incluindo o Brasil, a Holanda, a Austrália, temos 2 da Austrália, dos Estados Unidos, de ponta a ponta, e o Canadá.
e estão a trabalhar em médias diferentes, não só o que nós pensamos que é arte, a plástica, que é a pintura ou desenho, mas tem aqui artistas trabalhando com escultura, performance art, instalação, social choreography, que é envolvendo participantes do público. A arte é um dos veículos para combater o preconceito que existe em relação ao corpo humano. Eu trabalhei com uma equipa só feminina e passei a recrutar voluntariamente homens que quisessem pousar nus para mim. Mas para mim não era suficiente só fazer o tomar lá da cá. Só fazer uma inversão que eu fosse criar imagens provocantes e pseudo pornográficas, eu queria devolver o corpo, tirar ele da área, da zona da sexualidade e retornar o corpo para o seu estado natural. Brigitte é natural do Quebec e, apesar de não estar muito à vontade no inglês, dá a entender que não há cenário mais criativo para pintar. I just begin to work with paper and those media, water, and I think this environment with the lake and the summer here, it's a better place for it because we have wind and water and it. Hyla é norte-americana e utiliza materiais pouco comuns para criar. Um dos elementos explorados nas suas obras de arte é o processo da cura. My work involves a lot of discovery of new materials, so this is something that I found just a handful of days ago, and it's kind of evolved into a material that works really well with some of the other materials in my practice that I've been working with for longer. I work a lot with materials that have to do with the body and with the skin and its surface and how it changes, with our relationships to our own bodies and how that can change, with healing. Those are kind of the themes that I work with the most. Os artistas elogiam a abertura do Canadá para as artes e lamentam que outros países não sigam o exemplo. As I do often, I have people that I work with are in my environment at school or in the States that are not as invested in the same ideas that I am. So the opportunity was just too exciting. So I'm really excited to be here. I'm enjoying. A mostra Corpo Iluminado foi organizada por Teresa Ascensão, uma artista plástica filha de pais açorianos e natural do Brasil. É uma residência de arte em que os artistas do mundo inteiro vêm para explorar maneiras em que o corpo é muito diferente, porque a sociedade está sempre a experimentar, a dizer o que é normal. Então, tem artistas que vêm aqui para fazerem obras de arte baseadas no corpo humano que tem disability que é baseado em ser homossexual ou no corpo de cor. Pode ser pessoas, artistas que estão interessados no corpo baseado em espiritualidade. É tudo para abrir a ideia o que é o corpo humano, porque não é uma coisa simples e não é o que a sociedade pensa que é. O que é normal é muito mais maior. A residência está localizada na antiga escola pública da ilha e surgiu numa altura em que os artistas estavam a ser pressionados pelo aumento das rendas em Toronto. It was founded almost 20 years ago through the vision of the Toronto Island community and through their partnership with Artscape Inc, which is a not-for-profit corporation that specializes in kind of transforming communities through harnessing the power of creative potential. So we welcome, as I mentioned, artists, but also writers, performers, all kinds of creative industry here to the island. Para garantir a sustentabilidade do projeto, a residência tornou-se polivalente e se sonha em casar num lugar idílico, este pode ser o sítio certo. If you know of anyone getting married this year, have them give my colleague Taya Zuzak a call and we can offer those services as well.
No final do dia, regressámos a Toronto, mas já com vontade de voltar à ilha em breve. Espero que esteja a gostar do programa de hoje. Fique desse lado para a última parte, a seguir a um curto intervalo. Até já! Agora, o mundo todo está ligado na Camões Rádio. Todos os dias na sua companhia. Em língua portuguesa. Tenho saudade, preciso de ver. Camões Rádio Podcast. Valorizamos a qualidade do nosso trabalho. Prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes. Utilizamos só dos melhores materiais. Trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Piano Roofing. Solutions you can trust. Unique Touch. Salão e Spa. Estamos à sua espera com uma equipa de profissionais para o fazer estar e sentir no seu melhor. Oferecemos os melhores produtos e serviços para mulheres, homens e crianças, a preços competitivos. Serviço excepcional em cada visita, num ambiente confortável e único, numa experiência relaxante e agradável. Unique Touch, Salão e Spa. Nós, a Inuk & Edens Lumber, damos sempre preferência aos nossos clientes. A nossa especialidade está na produção de portas de exterior em vários modelos e acabamentos, desde tintas a chãos de madeira, azulejos, porcelanas, a chão de cortiça dos mais variados países. Você encontra tudo a Inuk & Edens Lumber. Móveis de casa de banho, bidés, acessórios e também desenho e confecção de móveis de cozinha e todas as ferramentas necessárias para a execução do seu projeto. Onde nos encontramos? Ao 804 da Dupont Street, esquina com a Shaw. Aqui, em Toronto, na net, newcanadianslumber.com. Vamos agora até ao estúdio da Camões Rádio, onde eu tive o prazer de receber uma família de músicos, literalmente. A família Machado veio do Brasil para dar vários espetáculos pelo Canadá. E nós acabamos por ter direito a um concerto particular. Ora, e sejam muito bem-vindos à edição do Jazz Café de hoje. Hoje vamos receber aqui a família Machado, junto com também o Alan Canadense, bem conhecido da nossa comunidade. Eu já os tinha apresentado antes. E vamos abrir, antes de tudo e mais nada, com uma canção, porque eles estão ao vivo no nosso estúdio. Então, desfrutem aqui do nosso som ao vivo. Muito bem-vindos, aqui estamos com a família Machado. Isto, como quem diz, estamos com o Celso Machado. Aliás, vou começar, não, Filó Machado, o Celso Machado, o Filipe Machado, que é o mais novinho, e o já nosso conhecido Alan Canadense. Agora falei bem, não é? Sejam muito bem-vindos todos aqui ao nosso programa. Oh, muito obrigado. Boa tarde para todos. Boa tarde. Obrigado. A todos os ouvintes, estamos muito felizes de estar aqui com vocês. Eu sei que o Celso já está aqui cá há muitos anos, não é? Viver sim, no Canadá. Sim, muitos anos. Como é que é agora receber, junta-se aqui a família para tocar música? A família, quando se junta a família, para mim, é uma lembrança de criança, né? Uhum. Porque, porque ainda não mudou nada o nosso jeito de ser, não? Nossa maneira de lidar um com o outro, as brincadeiras, as risadas, as histórias, não? É, faz tudo parte da nossa vida.
E agora com isso, ainda mais com isso, a gente incluímos o Alan dentro da nossa família, nossas brincadeiras, nossas brigas, tudo, né? Mas tudo no final, tudo vira música. Há quanto tempo é que se conhecem a vossa família e o Alan? Ah, pois é, né? Ah, o Alan já faz mais uns 20 anos, mais ou menos. É. Maravilha. Eu conheci o Alan em 95. Ah, é? aqui em Toronto. Em Toronto. É. E têm vindo a tocar juntos desde aí? Desde aí a gente sempre vem... Que bom. E vamos falar aqui um bocadinho também do Filipe, que é o membro mais novo aí da família, e que eu já tinha estado a ver alguns vídeos, porque antes da nossa entrevista, e eu fiquei fascinado, porque, Filipe, bem-vindo, já nasceste no meio da música, não é? É, exatamente, né? A minha mãe, ela me teve, e aí ela... Eu só cantava, né? Comecei a cantar cedinho, comecei antes eu comecei a cantar antes de falar. Sim. E depois eu comecei a falar. E aí quando minha mãe chegou pra mim e falou assim: vamos fazer seu avô te ensinar a tocar violão. Eu cheguei lá, meu avô começou a me ensinar a tocar violão, mais ou menos ali com os meus 9 para 10 anos. Uhum. Eu comecei a aprender violão e tô até agora tocando, fazendo turnê, viajando e fazendo show sempre com a minha família maravilhosa. Uhum. E é sempre muito ótimo. Que muito maravilha. Bom. Pois é, eu sei que já tens tido a oportunidade de ir a vários palcos com o Filó, nomeadamente pelo Japão, não é? Exatamente. Como é que é? Tu tens noção, não é? Que és tão jovem e tens a oportunidade de já viajar e ter tanta experiência. Gostas de andar pelo mundo com a tua música? Sim, eu gosto muito de andar pelo mundo com a minha música, porque você é a minha música para o pessoal que não conhece a música brasileira, né? Pessoal que não conhece ainda. Aí a gente vai lá, mostra pro pessoal. O pessoal começa a cantar, fica feliz. Principalmente os japoneses, canadenses. Uhum. Todo mundo adora a música brasileira. E eu gosto muito de mostrar a música brasileira. E temos aqui a história do Alan canadense, que é o nome pelo qual ele é conhecido por cá. E não é por acaso, porque ele é canadiano. Mas, sinceramente, eu acho que ele é mais brasileiro. De coração, ele é mais brasileiro do que canadiano. Pode-nos lembrar um pouco esta história? Como é que nasceu esta vinculação tão grande com o Brasil? Eu comecei minha carreira estudando música erudita. E eu estava na faculdade lá, estava tocando na Orquestra Sinfônica também lá em Vancouver. Aí eu vim para cá realmente para estudar mais, porque eu não estava satisfeito de tocar triângulo numa orquestra de vez em quando e ficar sentado o tempo todo, né? Eu sempre queria tocar. Eu vim aqui para estudar. E eu tive um professor muito bom, né? E ele realmente me direcionava para outros tipos de música também, música de outras culturas. E um dia, um tal dia, perto de casa, eu estava andando na rua e eu ouvi um grupo de brasileiros que estavam tocando aqui num restaurante, mas na verdade eu acho que era um sábado, domingo, e eles estavam de folga, eles mesmos, só eles, os 5, 6 caras lá tocando. E eu vi instrumentos percussivos que eu nunca tinha visto na minha vida. E eles eram muito assim, como todo brasileiro, né? Eles me chamaram, não, vem cá. Exatamente. Aí eu falei, eu sou baterista, percussionista, e o cara tocando cuíca, sabe? Tocando instrumentos que, nossa, eu fiquei doido. E agora vamos falar um bocadinho sobre o percurso de cada um. Vamos começar pelo Filó Machado, que é cantor, é compositor, instrumentista, arranjador, produtor. Faz tudo um pouco, não é? E já tem 3 CDs lançados, já tem nomeadamente uma indicação ao Grammy Latino de Jazz. Exato, exato. Já tocou, eu não daria para fazer aqui a lista de todos os palcos de países do mundo por onde já passou, e também já tocou com nomes muito conhecidos. Olhando para trás, imaginaria a sua vida de alguma outra forma? Não. Olha, que coisa incrível, nunca consegui fazer isso, jamais, eu nunca me vi assim um pouquinho entre os 18, de 18 até 20 anos, eu estive dentro de uma outra função, né? A outra função era jogador de futebol profissional. Já não joga?
Não, agora não. Depois aí... Ficou para trás. Chegou na... Porque no interior, na província de São Paulo, era possível fazer isso, jogar o futebol e ainda por cima fazer o baile no conjunto. Trabalhando em bailes, para música para dançar. Quando eu cheguei em São Paulo, acabou tudo isso, aí eu fiquei só com a música. Já tinha esta ideia de ensinar um dia o seu neto a tocar música e a trilhar as mesmas pisadas que o avô, não? Sim, sim. Isso aí, a gente bateu um papo um dia, eu falei, ó, eu gostaria que você aprendesse para a gente poder trabalhar juntos, para a gente poder viajar. Agora já estamos trabalhando juntos, agora já estou mais sossegado, porque a mãe dele, né, que é a minha filha, cuida de nós dois, porque ela é a produtora. A Camila Machado é a produtora. E agora, na hora da apresentação do show, eu já estou mais tranquilo também, porque o próprio Felipe está apresentando. Boa noite, pessoal, tal, tal. Eu já fiquei mais preguiçoso, mais sossegado. Antigamente, eu fazia o show junto, meu avô que falava, né? Aí ele sentiu, teve uma hora que ele encheu o saco e falou, vai, bicho, vai você agora. Aí ele falou, vai lá. Aí eu fui, né? E tu não ficas nervoso já quando entras em palco para tocar? Nas primeiras vezes eu ficava meio nervoso, mas é que eles foram me empurrando, né? Aí eu ia lá, cantava um pouquinho. Primeiro comecei cantando com o grupo, com a banda do meu vô Filó. E aí depois eu entrei tocando na banda. Falando agora um pouco com o Celso, que é violinista, não é? E compositor. Já está cá há muitos anos no Canadá, como eu tinha falado. Também já fez muitos espetáculos e turnês pela Europa Ocidental, pelo Canadá, pelos Estados Unidos. E também aí já tem uns grandes nomes incluídos aqui nas parcerias de trabalho. Já abriu espetáculos para o Gilberto Gil, Bebel Gilberto. Como é que surgiu a oportunidade também de trabalhar com estes grandes nomes? Desde quando já estava no Brasil, eu já tive a oportunidade também de conhecer muito artista conhecido, né? Artistas que agora nem se lembram mais de que a gente trabalhava com ele junto, fazia parte do grupo, né? Então, eu trabalhei com muita gente conhecida, como a Maísa, o Orlando Silva. São artistas que são conhecidos. Acompanhei muito no programa Som Brasil, que tinha antigamente lá em São Paulo. A gente ia acompanhar muito artista conhecido. Isso deu a oportunidade, assim, de conhecer muita gente, de ver como eles são, porque a gente sempre foi fã de todos esses artistas de nome, não? Então, para despedida, eu não sei se vocês gostariam de tocar mais uma canção. Toca, vamos tocar. Eu já vi que sai sempre, há sempre música a sair das vossas mãos e das vossas vozes, não é? Toda hora, música. Não, então, e esta canção que vem por último vai com um grande abraço aqui para todos os ouvintes da Camões e já nos vamos mesmo despedir do programa de hoje porque estamos mesmo a chegar ao final. Ficam com a música do Filó Machado, Felipe Machado, Alan Canadense e o Celso Machado. Ai, bem que eu queria, nem que fosse por um dia. O amor de Maria, sonho e fantasia. Ah, mas como eu queria o amor de Maria. Mas a Maria não estava nem aí. A Maria é uma Maria, se ela estivesse fora de si. A Maria é uma Maria, se ela estivesse fora de si. O programa de hoje chega assim ao fim. Já sabe, para nós é sempre um prazer tê-lo desse lado. Quanto a nós, vemo-nos para a semana e não se esqueça que se quiser rever este episódio, pode sempre encontrar-nos em youtube.com/camoestv. Vemo-nos aqui todos os domingos, das 10 às 11 da manhã. Marque o seu lugar na Camões TV e até para a semana. We'll be right back.
This program was presented by La Una Local 183, Building Communities.